Quero convidar as nossas crianças a vir aqui à frente, a gente vai orar com elas. E quero convidar também a Júlia Gabriele, é isso? Júlia Gabriele, para vir aqui, mas ela precisa ser acompanhada. Então eu pedi ao Rafael e à Joyce que, por favor, os tragam. E os demais familiares, por favor, venham aqui à frente. Eu queria que estivessem aqui em cima, na plataforma, para estarmos fazendo nesse momento a apresentação da Júlia. Podem vir aqui. Só cuidado com os fios aí, para não tropeçar. Os demais familiares também podem subir. Está em turma. Amora, vem cá perto do papai e da mamãe, vem. Vem cá, Davi. Esse é um momento que eu entendo de grande importância, porque para o povo de Deus isso é um marco, para a família dos filhos de Deus isso é um marco. É um marco no sentido de que nós não estamos apenas colocando pessoas no mundo, o nosso desejo é povoar a terra de filhos de Deus. E é por isso que esse momento é tão especial. E eu queria dizer para vocês, principalmente os pais, né, de que há um texto bíblico que fala exatamente sobre essa responsabilidade. Lá em Provérbios, no capítulo 22, verso 5, diz o seguinte, verso 6, ensina a criança no caminho em que deve andar, e até quando envelhecer, jamais se desviará dele. Esse texto fala da responsabilidade de andar com ela. Ensina a criança no caminho. Não é ensina a criança o caminho, mas no caminho. Enquanto caminhamos, nós vamos ensinando. A responsabilidade nossa não é dizer à criança o que é certo. A responsabilidade nossa é viver de forma correta para que ela possa perceber o que é certo e viver essa escolha. As nossas ações sempre vão falar muito mais do que as nossas palavras. A gente diz muito mais com o que somos do que com aquilo que nós falamos. Então, vocês assumem diante de Deus e da Igreja de Deus um compromisso de ajudar esta criança a crescer no caminho do Senhor, a viver no caminho do Senhor. Não apenas porque vocês vão falar a ela acerca desta palavra, mas porque vocês vão viver na palavra e ela vai poder ver isso em vocês. Que vocês tomem isso como uma responsabilidade, um compromisso, um pacto, uma aliança diante de Deus, de continuar vivendo uma vida que possa significar para esta criança aquilo que é a verdade do Senhor e o caminho que Ele preparou para ela. E a Bíblia diz que este mandamento tem uma promessa. Ela nunca se desviará dele. Há uma promessa de Deus quando a gente vive a obediência do mandamento. Então, se você vive a obediência de andar no caminho, a promessa de Deus é que este caminho haverá de trazer a ela a experiência de continuar vivendo nele. Que isso seja verdade na vida de vocês e seja verdade na vida da Júlia e Gabriele também. Ok? Nós vamos orar nesse instante. Eu queria pedir à congregação que ficasse de pé, dirigisse sua mão direita e aqueles que aqui estão também para a vida da Júlia. Nós vamos orar por ela nesse momento, pela vida da família. Bendito e amado Deus, glórias sejam dadas a Ti hoje e sempre. Que o Senhor continue a derramar das Tuas bênçãos sobre a vida desta família. Que o Senhor continue a caminhar com eles a cada dia. Sabemos, ó Pai, que sem a Tua presença nada há que possamos fazer, porque assim nos diz a Tua palavra. Por isso eu te clamo pela vida da Joyce, te clamo, Senhor, pela vida do Rafael, te suplico, ó Deus, pela vida desta criança. Ela está sendo colocada num mundo extremamente cruel, cheio, Senhor, de contradições, repleto de maldade, mas nós acreditamos que o Senhor haverá de guardar e proteger a sua vida todos os dias da sua existência. E nesta hora, Pai, nós queremos colocar sobre ela a Tua bênção,
que o Senhor a abençoe e a guarde. Que o Senhor sobre ela faça resplandecer o seu rosto e dela tenha misericórdia. Que o Senhor sobre ela levante o seu rosto e lhe dê a paz. Para a glória do teu nome, no nome de Jesus é que nós oramos, Pai. Amém. Deus continue abençoando vocês grandemente. Eu percebo que o Rafael é um excelente produtor de filhas, né? Você só faz menina, né? Você tem alguma coisa... No meu caso é só menino, então... Tá joia, tá... a gente acerta aí as coisas direitinho. As crianças podem descer para suas salas, acompanhar suas professoras. Não espera a porta fechar, não. Pode ir, fique à vontade. Queridos, eu quero convidá-los a darmos continuidade a uma série de mensagens que falam acerca da batalha espiritual. E hoje nós estamos na nossa segunda semana. Primeira semana falamos sobre fortalecei-vos no Senhor e na força do seu poder. Hoje nós vamos falar sobre o cinturão da verdade, começando agora a tratar daquilo que são os elementos que compõem a armadura de Deus. Eu gostaria de enfatizar nesse instante algumas coisas dentro daquilo que nós temos pensado. Em primeiro lugar, eu quero deixar muito claro que eu acredito que todos aqueles que vivem neste mundo estão debaixo de uma ferrenha guerra e uma batalha espiritual avassaladora. E a Bíblia diz que o nosso inimigo veio à terra com grande ódio e fúria, e o desejo dele é matar, roubar e destruir. Nós não temos dúvida quanto a isso. E essa realidade, ela precisa ser encarada por aqueles que são os filhos de Deus de um modo consciente, mas também coerente. Nós precisamos de coerência para lidar com essa batalha espiritual, que algumas vezes tem ferido vidas, destruído famílias, escravizado pessoas, e a palavra de Deus tem uma resposta para isso. E o desejo do nosso coração nesta manhã é que, mais uma vez, a palavra de Deus lhe oriente, lhe dirija a saber como lidar quando enfrenta as batalhas espirituais que chegam diante de você. Eu quero convidá-los a, mais uma vez, abrirem suas Bíblias em Efésios, capítulo de número 6, versos de 13 a 17. Efésios, capítulo 6, versos de 13 a 17. Diz o seguinte: por isso peguem agora a armadura que Deus lhes dá. Assim, quando chegar o dia de enfrentarem as forças do mal, vocês poderão resistir aos ataques do inimigo e, depois de lutarem até o fim, vocês continuarão firmes, sem recuar. Portanto, estejam preparados. Usem a verdade como cinturão. Vistam-se com a couraça da justiça e calcem como sapatos a prontidão para anunciar a boa notícia de paz. E levem sempre a fé como escudo para poderem se proteger de todos os dardos de fogo do maligno.
Recebam a salvação como capacete e a palavra de Deus como a espada que o Espírito Santo lhes dá. Que o Senhor mais uma vez faça-nos compreendedores da sua palavra nesta manhã. Amém. Quero começar a nossa reflexão citando um general chinês chamado Sun Tzu. Ele era um grande estrategista e um livro seu, A Arte da Guerra, continua sendo um livro para a maioria daqueles que lidam com a questão de guerra, batalha e com questões militares. Ele diz no seu livro o seguinte: se você conhece o seu inimigo e se conhece, você não precisa temer o resultado de 100 batalhas. Se você conhece o seu inimigo, mas não se conhece, para cada batalha que você vencer, o seu inimigo também lhe vencerá uma. Se você não conhece o seu inimigo, mas se conhece, você poderá vencer algumas batalhas. Se você não se conhece, não conhece o seu inimigo, você certamente perderá a guerra. Essa citação, esse livro, tem tudo a ver com aquilo que Paulo fala acerca dessa estrutura de preparo para a guerra. Como o autor dessa citação viveu aproximadamente 500 anos antes de Cristo, eu acredito até que Paulo tivesse conhecimento desta citação, que Paulo tivesse conhecimento do conteúdo deste livro, daquilo que foi produzido por esse general. Porque ele usa exatamente dessa realidade, ou destas verdades, para nos ensinar como devemos tratar, ou como devemos nos conduzir diante das batalhas e das lutas espirituais. A primeira coisa que ele afirma é quem é o nosso inimigo. A sua primeira afirmação é afirmar que o nosso inimigo é Satanás. Quem e o que ele utiliza para fazer guerra contra os filhos de Deus e a igreja do Senhor Jesus. E ele mostra quem é o inimigo e como ele age. Por ser limitado por tempo e espaço, Satanás, ele utiliza uma estrutura militar para superar essas limitações que possui. Por não ser nem onipresente, nem onisciente, ou seja, não estar em todos os lugares simultaneamente e não conhecer todas as coisas, ele criou uma estrutura militar para que pudesse agir em todas as áreas e em todos os lugares. E aí a palavra de Deus, através do apóstolo Paulo, vai dizendo isso: pois nós não lutamos contra o inimigo de carne e sangue, mas contra governantes e autoridades do mundo invisível, contra grandes poderes neste mundo de trevas e contra espíritos malignos nas esferas celestiais. A palavra de Deus diz: olha, é assim que ele age, o inimigo é Satanás. E ele age desse modo, é contra isso que nós temos que lutar. E eu quero que vocês não ignorem, não desconheçam essa verdade sobre aquele que é o verdadeiro inimigo das suas almas. Segundo lugar, ele fala quem nós somos. O apóstolo vai dizer quem somos nós. Sim, se você olhar para o texto, talvez não veja isso claramente. Mas quando você olha para o texto, você percebe que ele diz para a gente o seguinte: vistam toda a armadura de Deus. Ele poderia dizer: olha, vistam jaleco, ou então vistam um macacão. Ele diz: não, vistam toda a armadura de Deus. Ele parte do princípio que nós somos soldados. O apóstolo Paulo, quando ele nos manda vestir a armadura, é que ele parte do princípio de que aqueles que seguem a Jesus fazem parte do exército de Deus. E que todos nós somos chamados para sermos soldados do Senhor neste mundo. Além do mais, o apóstolo vai adiante, ele diz: olha, não apenas que vocês são soldados do Senhor, mas que vocês devem exercer isso de um modo especial. Porque quando Paulo se utiliza da característica ou da ilustração do soldado, ele está utilizando daquilo que era o melhor soldado do seu tempo. O melhor soldado do mundo que ele vivia era o soldado que estava diante dele, que eram os soldados que faziam parte da guarda particular do imperador romano. Eram esses soldados que estavam diante de Paulo. E aí ele diz: olha, eu não quero que vocês apenas sejam soldados. Eu quero que vocês sejam soldados e bons soldados de Cristo. E aí ele deixa para nós alguns textos. Primeiro deles, lá em 1 Timóteo capítulo 6, verso 12. Ele diz o seguinte:
Lute o bom combate da fé. Não lute qualquer combate. Lute o bom combate da fé. Apegue-se firmemente à vida eterna para a qual foi chamado e que tão bem você declarou na presença de muitas testemunhas. Mais adiante, em 2 Timóteo, agora no capítulo 2, verso 3, ele diz o seguinte a Timóteo: suporte comigo o sofrimento como bom soldado de Cristo. Não qualquer soldado. Nós somos chamados para sermos bons soldados de Cristo. E aí ele conclui no capítulo 4 de 2 Timóteo sobre a sua vida. Ele diz: lutei o bom combate, terminei a carreira e permaneci fiel. Ele nos diz que nós somos soldados de Cristo, mas nós somos chamados para sermos bons soldados de Jesus. Uma outra coisa que ele fala acerca de nós é que esse texto mostra uma preocupação do Senhor clara, não com a guerra em si, não com o inimigo, não com a batalha, não com o fato de vencermos ou não vencermos, porque se nós olharmos o capítulo 1 de Efésios, vamos ver que Satanás está debaixo dos pés da igreja. Então não era a preocupação do Senhor quando nos chamou para esta batalha de que seríamos ou não vencedores, haveríamos de perder ou não essas batalhas, mas o que ele nos chama, e preste bem atenção sobre isso, é para permanecermos firmes até o fim. A preocupação de Deus era o cuidado para conosco, com a nossa vida. O que está diante de nós é um Deus que nos trata, apesar de chamarmos para sermos seus soldados, como filhos. Muito mais preocupado está Ele como nós terminamos a guerra, como nós concluímos essa batalha. Ele sabe que nós não poderemos nos furtar de estarmos na batalha, de estarmos na guerra, de enfrentarmos Satanás e os seus ardis, mas Ele quer que nós estejamos chegando ao final desta guerra, firmes, inabaláveis e sem retroceder. E aí vem uma segunda característica sobre aqueles que são chamados para essa luta: a característica de filhos amados de Deus. Deus não olha para a gente simplesmente como utilidade no meio da guerra. Deus olha para a gente como filhos que estão padecendo, sofrendo as artimanhas do diabo enquanto vivem neste mundo. É por isso que a preocupação dele é: vistam essa armadura. Meus filhos, eu quero protegê-los. E a armadura é de Deus, não é nossa. Eu quero dar a vocês a melhor maneira de se proteger contra isso que é a guerra que existe neste mundo. Eu quero que vocês se protejam de tudo isso. E aí nós podemos olhar para cada uma destas armas e como podemos utilizar cada uma delas. Jesus, esse tremendo Salvador que nos libertou do poder destruidor de Satanás, Ele não apenas nos tirou da escravidão, nos tirou do domínio de Satanás, mas nos equipa para sermos parceiros dele na luta contra Satanás. Nos versículos que se seguem, ele vai descrevendo o equipamento que monta esta, ou que faz parte desta armadura. Todas as coisas que compõem esta armadura, tudo aquilo que deve ser usado por nós. E é preciso que nós olhemos para isso deste modo: fomos libertos, fomos comprados, redimidos pelo sangue de Jesus, mas Ele nos chamou para vivermos uma realidade de combate àquilo que destruía a nossa vida para libertarmos outros. Nós temos a graça da salvação, mas a graça também de participarmos com Deus da salvação de outras vidas, através da nossa interferência como servos de Deus. Agora, que equipamento temos à nossa disposição? Verso 14, a primeira parte, diz: estai, pois, firmes, tendo cingido os vossos lombos com a verdade. O cinturão usado como suporte, era usado como suporte para toda a armadura, sustentando a couraça, segurando a espada e também a roupa debaixo do soldado, a túnica, a saia que ele usava por baixo. Eu não sei se é possível passar algumas imagens. Aqui tem algumas destas imagens, e a primeira delas ali é o cinturão.
Pode passar outra imagem, por favor. Essa é uma outra configuração desse cinto da verdade que era usado. E uma terceira que é usada também, que é esse aí de forma mais explícita. Este cinto, ele servia para algumas coisas. Ele era colocado diferente daquilo que nós usamos hoje para segurar a parte de baixo. Ele era usado muito mais para segurar a parte de cima, que era a couraça, chamada por Paulo de couraça da justiça. Ela apoiava-se sobre o cinto. Além disso, ele tinha dois lugares onde se colocava a espada e uma outra faca. E ele tinha como que umas lâminas de fronte para que esse movimento que era tido como necessário na guerra não impedisse ele, não fosse atrapalhado pela túnica que ele usava por baixo. Então estas lâminas, esses pedaços de couro com metal, eles eram usados para prender ao corpo do soldado aquilo que era a túnica que ele usava por baixo, para que ele não enganchasse ou não terminasse por atrapalhar-se com a espada enganchando nessa roupa ou com o seu escudo. Então eles usavam este cinto. E por isso que ele era importante para aquele momento. E essa ideia de cingir os lombos não era alguma coisa tão incomum, não era e não é. Se você andar de avião, se já andou de avião, você lembra que antes da decolagem você tem que colocar o cinto. É um sinal de que você está pronto para participar daquela viagem. E é aquilo que segura. Quando a gente vive um tempo de crise, a gente usa a expressão que nós temos que apertar o cinto. Ou seja, é preciso estarmos preparados. Então, desde o tempo da antiguidade, era usado o cinto com essa finalidade, de dar segurança, ou de estarmos preparados. Lá em 1 Reis, no capítulo 18, verso 46, narra um fato da vida de Elias e diz o seguinte: a mão do Senhor veio sobre Elias, que cingiu os lombos, ou seja, colocou seu cinto, e correu na frente de Acabe até a entrada de Jezreel. Essa realidade era muito comum antes da guerra. Só podia se dizer que o soldado estava pronto para a batalha quando ele colocava o cinto. E é por isso que este é o primeiro dos elementos utilizados por Paulo. A primeira coisa que diz que um soldado está pronto para ir para a guerra é o cinto. É que ele está preparado para a batalha, porque ele pode colocar as espadas, pode colocar o seu cantil, ele pode apoiar a sua couraça e assim seguir em direção à batalha. Então a ideia de Paulo é que a primeira coisa que nós precisamos ter como armamento nesta luta contra Satanás é a verdade, ou cinturão da verdade. É a nossa certeza de que Deus não mente. A nossa certeza de que Deus cumpre as promessas e que ela é verdade absoluta e que não pode ser negada jamais. Se torna equipamento imprescindível para o soldado cristão. Se existe uma coisa que o diabo sempre tentará retirar de nós, é o cinturão da verdade. Quando ele tentou a mulher no Jardim do Éden, aquilo que ele usou foi convencê-la de que a verdade de Deus não era bem assim. Ou seja, implantando a mentira no lugar da verdade. Todas as vezes que o inimigo se levanta contra a nossa vida, é sempre com mentira. É por isso que o nome dele é enganador. É por isso que Jesus o chama de pai da mentira. E como crentes, nós precisamos desse argumento ou desta ferramenta fundamental, o cinturão da verdade, para nos protegermos na luta contra as hostes do inferno e contra as ciladas de Satanás. Eu queria usar algumas coisas, porque é o primeiro elemento, porque essa questão é uma questão de segurança e de mobilidade, porque segurava as demais armas, porque ajudava o soldado a ter mobilidade para lutar, porque dava a ele liberdade para combater contra o inimigo. E existe uma questão espiritual que é a seguinte: na nossa guerra com Satanás, a grande guerra não é simplesmente com demônios. Muitas vezes a preocupação é com demônio A, B ou C. As pessoas querem saber o nome dos demônios que existem por aí. A grande verdade, o grande motivo da guerra é a mentira contra a verdade. O diabo quer implantar a mentira no mundo. E nós somos chamados para defendermos a verdade. Essa é a grande luta que nós temos. Vivermos na verdade. Não só devemos viver na verdade, mas devemos usar dela para combater a mentira.
A palavra de Deus diz que Jesus, quando foi tentado por Satanás no deserto, ele usou a verdade, que é a palavra de Deus, contra as mentiras de Satanás, contra os engodos de Satanás, contra as propostas de Satanás. Ele usou a verdade, que é a palavra. Lá em Apocalipse capítulo 12, versos de 9 a 11, há um relato de como aqueles primeiros cristãos que enfrentavam a dura vida de perseguição lutaram contra isso, e eles entendiam que essa luta não era uma luta contra o Império Romano ou contra a perseguição dos fanáticos judeus, não. Era uma luta contra Satanás e suas hostes. Olha o que diz capítulo 12, verso 9 em diante. O grande dragão foi lançado fora. Ele é a antiga serpente chamada Diabo ou Satanás, que engana o mundo todo. Ele e os seus anjos foram lançados à terra. Então ouvi uma forte voz dos céus que dizia: agora veio a salvação, o poder e o reino do nosso Deus e a autoridade do seu Cristo, pois foi lançado fora o acusador dos nossos irmãos, que os acusava diante do nosso Deus dia e noite. E diz, verso 12, eles o venceram pelo sangue do Cordeiro e pela palavra do testemunho que deram. Nós vamos enfrentar Satanás e vencê-lo com a verdade da palavra de Deus. Você jamais vai vencer Satanás porque frequenta um culto de libertação. Você jamais vai vencer Satanás porque está vivendo com algum texto bíblico pregado à parede. Você jamais vai destruir Satanás porque inventou uma oração ou repete alguma que alguém disse. A vitória sobre Satanás, a vitória sobre os seus ardis, a vitória sobre os seus dardos inflamados está em usar a verdade, que é a palavra de Deus. É assim que nós vencemos o inimigo. Culto de libertação de Deus é pregado fielmente através da sua palavra. Aí é libertação. A sua vida liberta porque você vai viver uma vida na palavra de Deus. É deste modo que vem a libertação para aqueles que vivem em escravidão. Não vai acontecer numa programação, não vai acontecer com determinadas técnicas psicológicas. O que traz libertação, segundo a palavra de Deus, é a própria palavra. É isso que nos traz libertação. A segunda coisa que nós precisamos levar em consideração e aplicarmos à nossa vida é que nós precisamos nos apegar à verdade e não dar oportunidade à mentira. A palavra verdade, dentro daquilo que é a nossa maneira ocidental de compreender, ela tem três origens. Ela tem a origem grega, que é a palavra que é usada na Bíblia, chamada de aletheia, que é a verdade no sentido de realidade. É a verdade, ou trazer a verdade, aquilo que está oculto. E aí, quando a gente fala aletheia, é a junção de um prefixo chamado a, que é não, e letheia, que é obscuro. Aquilo que é e não é facilmente visível. Então, a aletheia é não obscuridade, é não equívoco. Então, a verdade é trazer à luz aquilo que está oculto. Verdade, na palavra de Deus, dentro daquilo que é o conceito bíblico, é viver a vida na luz. E aí eu quero dizer para você que o melhor argumento do diabo para manter você na escravidão é manter você na ideia de que, se você vive uma vida encobrindo as coisas, você está protegido. Mas a Bíblia diz que a única maneira de você vencer a Satanás é abrindo, trazendo à tona, porque aí a verdade vai se impor e ele será derrotado. Aquilo que faz com que alguém saia da vida das drogas ou qualquer outro vício ou qualquer outra dependência é sair da negação, é sair daquilo que é a não verdade. Enquanto você não sai da negação, enquanto você não encara de frente aquilo que é a realidade da sua vida, não há libertação. Enquanto você não se reconhecer pecador, não há salvação. Enquanto você não se reconhecer enfermo, não haverá tratamento.
Enquanto você não entender se dependente, não há como viver de forma liberta. Então, a aletheia, a verdade que liberta, é aquilo que traz do oculto a luz. É por isso que quando se manifesta a luz, as trevas se dissipam. A palavra de Deus insiste conosco que devemos trazer todas as coisas à luz. Não há nada encoberto que não seja revelado. Então não tente encobrir, porque você não vai conseguir. Eu gosto de uma citação usada por um pastor lá de Curitiba, chamado Pascoal Piragini. Pascoal, ele usa uma expressão muito interessante. Ele usa a ilustração daquilo que foi a vida de um ex-presidente americano chamado Bill Clinton. E uma das situações que aconteceram na sua vida, dentro da Casa Branca, no escritório, ele e uma estagiária, veio à tona, tornou-se público. E aí Pascoal disse: olha, o homem mais poderoso do mundo não conseguiu esconder o seu pecado. Você acha que você vai conseguir? É impossível esconder a verdade. Ela virá à tona. A aletheia, ou a verdade revelada, precisa estar sendo vivida por nós a cada dia. Uma segunda compreensão que nós temos é a compreensão que vem do latim chamado de veritas. Então, aquilo que é uma afirmação, por exemplo, de um juiz, ele dá um veredito. O que é um veredito? É a expressão da verdade. Mas como se constrói um veredito? Você tem que ouvir a acusação e defesa, e você tem que escutar essas duas coisas e fazer disso aquilo que é a definição do que é o certo, ou do que é a verdade. Conferir as duas coisas e pronunciar a verdade. Se nós queremos viver na verdade, nós precisamos ter cuidado na forma como nós decidimos, ou escolhemos, ou falamos as coisas. É preciso que a gente examine. O apóstolo Paulo, num dos seus imperativos, no capítulo 5 de 1 Tessalonicenses, diz: olha, quanto às profecias, ponde tudo à prova e retende o que é bom. É preciso que a gente ponha tudo à prova. Nós precisamos testar as coisas, examinar as coisas. Não podemos tomar decisões sem que a gente escute os dois lados. Porque se nós estivermos fazendo isso, nós não estaremos defendendo a verdade. A gente precisa aprender a ouvir. Escutar as coisas para termos, assim, a possibilidade de fazer uma afirmação que seja verdadeira. Se não olharmos as coisas com equidade, de forma profunda, não há como se ter uma postura verdadeira. É por isso que a palavra de Deus nos incita a sermos cuidadosos com falar. Devemos ser tardios em nos irarmos, tardios para falar, mas sempre prontos a ouvir. É preciso que a gente aprenda a escutar as coisas para depois darmos um veredito ou uma palavra verdadeira. Terceira palavra que se origina a verdade é a palavra emuná. É uma palavra hebraica. Essa palavra, ela não tem tanto a ver com aquilo que é a realidade e nem tampouco com aquilo que é o discurso ou fato acontecido. Emuná tem a ver com aquele que fala. Algo só é verdadeiro se quem falou é digno de confiança. Por que eu posso acreditar no céu? Porque quem falou foi Deus e ele não mente. Eu vejo o céu,
Não, mas eu creio na existência dele. Eu posso acreditar em inferno mesmo sem ver, porque quem falou sobre ele não mente. Eu posso acreditar que aquele que crê em Jesus será salvo, não porque eu já estou no céu, mas porque aquele que prometeu a salvação não pode mentir jamais. Ele é a verdade. Emuná não é aquilo que eu digo, mas aquele que diz. Isso é verdade e realidade. Para aqueles que ouviam essa palavra, emuná, acontecesse ou não o fato, ocorresse ou não a situação, estivesse diante dos nossos olhos ou não aquilo, aquilo era verdade. Por que era verdade? Porque quem disse isso era digno de receber confiança. E aí eu quero ir adiante nisso, naquilo que é a forma de entender essa palavra. Emuná também é entendido como amém. Essa palavra que nós usamos tanto significa exatamente isso, amém. Amém é verdade. Aconteceu ainda ou não, é verdade. Acontecerá, amém. Deus chama Jesus do amém. Por que ele é o amém? Porque ele é a verdade. Esteja ele sendo visível ou não aos nossos olhos, amém, ele está aqui porque ele é a verdade. Ele é presente, não porque eu estou vendo, mas porque ele disse, onde estiverem dois ou três reunidos em meu nome, eu ali estarei. Jesus está aqui, é verdade. Isso precisa ser encarado por nós, é a verdade. Eu tenho certeza de que os meus pecados foram perdoados na cruz do Calvário, não porque eu fiz por onde, não porque eu tenho merecimento, não porque eu agradei de alguma forma a Deus, mas porque a Bíblia diz que o sangue de Jesus nos purifica de todo pecado. E aí eu sei que eu fui perdoado porque ele fez isso e ele não mente jamais. Amém, assim seja, é verdade. Mas eu não estou vendo o perdão, mas eu posso crer, porque quem disse que me perdoou não mente jamais. Eu não sinto esse perdão, não precisa sentir, você precisa crer. Por quê? Porque aquele que disse que você está perdoado não mente, ele é a verdade, o nome dele é Jesus. Você está perdoado. Satanás pode continuar acusando, pode continuar lhe colocando em situações vergonhosas, pode usar pessoas para continuar acusando você, mas você tem um decreto daquele que não pode mentir e sobre o qual ele disse amém, ou seja, você está perdoado. Nada pode mudar, é verdade. Nada mudará isso. Nós precisamos nos apegar a esta verdade. Mas isso não deve só ser aquilo que eu recebo, mas aquilo que eu vivo. Jesus Cristo desafia os seus discípulos lá no Sermão do Monte, dizendo o seguinte, o texto daquilo que eram os 10 mandamentos do Decálogo diz, não dirás falso testemunho. Jesus diz, seja o vosso falar sim, sim, não, não. Porque o que passar disso vem do maligno. Eu tenho que viver essa realidade de ser digno de confiança, de defender essa verdade na minha vida, como prática da minha vida. Jesus não apenas diz que devemos crer que Ele é a verdade, mas que nós devemos viver na verdade. Ele chama a igreja de coluna e esteio da verdade. Por quê? Porque o mundo que nós vivemos é o mundo da mentira. Mas nós precisamos viver na verdade e termos coragem de viver a verdade. Queridos, nós temos um tempo confuso. A gente vive a mentira como regra. Hoje a palavra da moda mais citada chama-se fake news. E aqueles que defendem ou combatem a fake news são os que mais promovem fake news. Há 30 anos atrás, mais ou menos, meu pai nos ensinou uma coisa dizendo o seguinte, filho, tudo aquilo que a Globo diz que é verdade,
é mentira. E tudo aquilo que a Globo disse que é mentira, é verdade. Há 30 anos atrás, meu pai disse para mim. Ela vive de mentira há 30 anos. Ou mais do que isso. Mentindo para as pessoas. Não tem uma única novela da Rede Globo que não fale de espiritismo, que é a maior expressão da mentira que existe. A igreja precisa falar a verdade e combater a mentira. Esses dias eu vi uma grande discussão sobre as pessoas falando sobre criacionismo e evolucionismo. E um repórter, na sua mais alta pose, de cima de todo o seu cabedal de ignorância, diz: olha, criacionismo é uma coisa religiosa, evolucionismo é uma coisa científica, então nas escolas deve-se ensinar evolucionismo. É bom que se diga às pessoas que, por exemplo, o espiritismo tem como parte da sua filosofia a evolução. Então, o evolucionismo também é religioso. Então, não diga que uma coisa é religiosa e outra não. Também é. Outra coisa, um dos ganhadores do Prêmio Nobel de Medicina de 2014 era defensor do criacionismo e ele era um cientista. Existem milhares de cientistas no mundo que defendem o criacionismo. Pode entrar no Google que você vai descobrir. Mas o mundo diz aí que isso é uma questão religiosa. A fonte pode ser a Bíblia, mas aquilo que se trata não tem a ver nem com religião, tão somente, nem com ciência, tão somente. É preciso que haja consciência de tratar dos assuntos que estão diante de nós. Uma das empresas que vivem na notícia o tempo todo, chamada CNN, é uma das maiores produtoras de fake news da história do mundo. Ninguém mente tanto quanto a CNN. E tem uma das maiores audiências do mundo. Nós vivemos uma realidade onde a mentira impera. E Deus nos chamou para vivermos na verdade. Olha o desafio que temos diante de nós. Apeguem-se à verdade. Seja o vosso falar sim, sim, não, não. Porque o que passar disso provém de Satanás. Nós vivemos a verdade. Vivemos a realidade daquilo que é a questão espiritual. Pode não ser visto, mas não deixa de ser verdade. Pode não ser palpável, mas não deixa de ser verdade. Pode não ser possível de ser aferido, mas não deixa de ser verdade. E como verdade, temos que tomar isso para nós. A primeira coisa, se você quer vencer a Satanás, viva na verdade. Não dê lugar à mentira. Pague o preço de viver a verdade. Seja a verdade sobre os seus erros, seja a verdade sobre as suas fraquezas, seja a verdade sobre aquilo que você fez que não deveria ter feito, seja a verdade sobre atitudes que você gostaria de ter tido e não teve, seja verdadeiro, porque nós fomos chamados para viver na verdade. Nesta manhã temos diante de nós um desafio. Ou vivemos a onda do mundo, que é a onda da mentira, do fake news, ou vamos nos apegar à verdade, que é verdade hoje, sempre e será eternamente, que é o nosso Deus. A sua palavra, Jesus falando, diz: passarão os céus e a terra, mas as minhas palavras jamais haverão de passar. Por que ela não passa? Porque ela é a verdade. Ela é a verdade. Eu quero dizer para você: creia na verdade, seja ela visível ou não, seja ela palpável ou não, creia na verdade, aquilo que é verdade. Faça uma escolha. Você pode viver desprotegido, alvo fácil de Satanás, ou pode começar a colocar
a armadura de Deus, vestindo o cinturão da verdade para proteger-se de todas as mentiras que o enganador Satanás tem plantado contra nós. Qual será a sua escolha? Qual será o seu veredito? Examine, veja e faça a sua escolha pela verdade. Que o nosso Deus, aquele que é a verdade e o Amém, nos dê condições de vivermos neste mundo na verdade e propagando a verdade. Amém. Eu quero orar com você nesse momento. Quero convidá-lo a estar colocando diante de Deus a sua vida. Aquilo que se levanta contra a sua vida, que é mentira, e tenta desvirtuá-lo, tirá-lo da verdade. Mas que você hoje decide viver a verdade e a verdade de Deus. De um Deus que você não vê, de um Deus que você não toca, de um Deus que você não pode nem mesmo mensurar, mas eu quero dizer a você que é verdade o que ele diz. E ele diz para você, olha, se você crer em Jesus, você será salvo. Ele diz isso, então ele não mente. E aquilo que ele diz é a verdade. Por isso, nesta manhã, eu quero fazer uma pergunta a você. Você crê que é aquele que não mente jamais, que fez a promessa que se você crer nele, ele haveria de salvar a sua vida. Você crer nisso e você quer entregar a sua vida a ele para receber a salvação que ele gratuitamente lhe oferece, porque ele disse que a salvação dele é pela graça sois salvos. Não vem das mãos dos homens, é de Deus, é dom de Deus para que ninguém se glorie. Se você crer nisso, aonde quer que você esteja neste auditório, eu quero te convidar a entregar a sua vida a Jesus, crendo na promessa dele. Há alguém que quer tomar a decisão de entregar a sua vida a Jesus, aquele que é verdadeiro, que não mente jamais. Aí onde você está, eu quero convidar você com esse gesto simples. Eu vou estar entendendo que você está entregando a sua vida a Jesus nesta hora. Há alguém que quer entregar a sua vida a Jesus, livremente, que entende que Deus falou com você, que você quer viver essa verdade. Não quer viver numa mentira nem no engano de Satanás, mas quer viver na verdade. Aí onde você está, levante de suas mãos. Alguém que quer escolher viver a verdade de Deus para a sua vida, aonde você estiver, levante de suas mãos. E com este gesto, estou entendendo que você está entregando a sua vida a Jesus. Filha, Deus te abençoe. Pode baixar a sua mão, querida. Há mais alguém que quer entregar a sua vida a Jesus livremente, que entende que quer viver a verdade de Deus para si, que não quer viver na mentira, no engano, naquilo que são promessas que não podem cumprir, porque quem fez não tem condições de fazê-lo. Filho, Deus te abençoe, pode baixar a sua mão. Outra pessoa que quer tomar essa decisão de viver a verdade de Cristo na sua vida hoje, entende que Ele está falando ao seu coração e quer entregar a sua vida a Ele, aonde quer que você esteja neste auditório, você precisa de Jesus e da salvação que Ele tem para você. Aí onde você estiver, levante de suas mãos. Há mais alguém que quer entregar a sua vida a Jesus? Filha, Deus te abençoe. Pode baixar a sua mão. Há outra pessoa que deseja ainda, nesta manhã, entregar a sua vida a Jesus? Colocar a sua vida naquilo que é a verdade, colocar a sua fé naquele que não vai lhe enganar, que não vai lhe ludibriar, que não vai lhe deixar jamais, que não vai permitir que aquilo que ele prometeu a você não deixe de se cumprir. Aonde quer que você esteja, você que ainda não levantou a sua mão, mas que sente que Deus está falando contigo, aí onde você está, eu quero te convidar a que livremente levante de suas mãos. Há mais alguém que deseja tomar essa decisão de entregar a sua vida a Jesus? Aí onde você se encontra, se você deseja fazer isso, Deus te abençoe, filhos, Deus te abençoe, pode baixar as suas mãos. Há mais alguém que quer tomar essa decisão de entregar a sua vida a Jesus? Há outra pessoa que quer fazer isso agora? Que Deus está dando a você uma oportunidade de entregar a sua vida a Ele e viver na verdade. Há mais alguém? Levante as suas mãos. Há mais alguém? Nós vamos mudar a nossa forma de apelo. Eu quero convidar aqueles que levantaram as mãos a que
viesse aqui à frente, eu quero orar com você, eu quero orar pela sua vida. E nós vamos estar louvando ao Senhor, eu quero pedir aos irmãos da música que estejam nos dirigindo num tempo de louvor. Aqueles que levantaram as suas mãos, venham até aqui. Se tiver alguém ao seu lado que possa lhe ajudar nessa hora, também venha com ela, com essa pessoa, para que ela possa ser acompanhada por você e não sentir-se sozinha. Muitas vezes, no auditório cheio de pessoas, pode se sentir incomodado com isso. Venha com essa pessoa que está ao seu lado também, para que ela sinta-se à vontade para tomar essa decisão. Há mais alguém? Saia do seu lugar. Enquanto nós estivermos orando e louvando ao Senhor, você tem a oportunidade de entregar a sua vida a Jesus.